agora. Eu não consigo mover isto, como é óbvio, isto é super pesado. Acho que vamos ter que dar a volta e ligar à Proteção Civil ou aos bombeiros e dizer que esta merda está aqui. Gente! Olá, bom dia. Decidi ligar à GNR porque não sei se há Proteção Civil em Santa Combadão. Está uma árvore caída na estrada para a Senhora da Ribeira? Sim. Ah, estão pelo menos dois eucaliptos caídos no meio da estrada. É pá, não dá para passar, aquilo é mesmo... Depois da rotunda, entre a rotunda e o restaurante da Senhora da Ribeira, na descida. Ok. Está bem? Está bem, está. Não, obrigado, bom trabalho. Ah, obrigado. Tchau, tchau. Mas não dá para passar no carro, não? Não dá, não dá. É para até arrastar a árvore, mas aquilo é mesmo grosso, é pesado o eucalipto. Grande. Oh, ok, está bem. Vá, tchau, obrigado. Feito. Agora que já perdi uma hora de pesca, está fácil. Vamos lá, next spot. Este vídeo começa da pior maneira possível. Opa, da pior não há de ser, mas começou bem. E eu não filmei tudo, não foi só a árvore que estava no meio da estrada. Ok, a minha ideia 2 nem sequer era para vir para aqui, era para ir para outra barragem, mas mal cheguei lá a tentar meter a Carlota na água, comecei a patinar e disse ok, isto vai dar merda, deixa-me ir embora. Vim-me embora. Depois, segundo spot, árvore no meio da estrada. Aliás, eram várias árvores. GNR, reportar. Está feito. Terceiro spot é de vez. Vamos lá ver. Ou muito me engano, ou veio uma chuvada daquelas. Ah, e só mais uma coisa. Hoje não vamos pescar. O quê? Não vamos pescar? Então o que é que vamos fazer, Hugo? Hoje vamos jogar PlayStation. Está aqui o PlayStation 4. Bom dia. Está um bocadinho sujo. Teste ter o ecrã sujo. Teste. Ok, vamos começar com uma salmoura branquinha de 6 polegadas. Tal. Tal. Decoy. Trailer hook. Tal. Tal. Está feito, hein? Top! Não há melhor para a vertical! Bora! Yeah, isto é um pau e está o peixe por cima. Estão a ver o gajo completamente parado no fundo? É assim que eles gostam de se meter. Olhar para cima. Aliás, ele está tão encostado ao fundo que nem consigo marcá-lo. Nem faz o eco na sonda. Peixe! Aí está! Viram? Ah, desforrou-se! Olha, olha aqui o peixe, olha aqui o peixe. A minha amostra é pá, porra. E este peixe, são dois peixes, olha. Ferrei um peixe, olha pá, que topo. Pode ser que lavar outra vez. Ferrei um peixe e outro veio atrás. E pá, que marcação linda, linda. Está a ver a distraída. Aliás, e como viram, este peixe nem sequer marcou na sonda. E é como eu estava a dizer, eles estão tão encostados ao fundo, eles estão tão encostados ao fundo, o meu vinil vai descer outra vez. São dois e é do mesmo lote. Isto é peixe para aí de 35, 40 cm no máximo. Na queda, na queda! E que top! Oh my god, que top! E um peixe grande! Oh my god, lindo! Vamos mandar o print, vou tirar a print do que é que se passou aqui. O peixe seguiu a salmoura na queda. Este peixe é bom. Opa, que fixe! Isto é muito raro acontecer. O peixe seguiu a salmoura na queda. É um peixe bom. Opa, lindo! Está tão mal ferrado. Olhem para isto. Ouve, isto foi lindo. Isto foi épico. Isto foi... Olha, estou sem palavras. Vocês viram isto? Vou buscar a máquina. What the fuck? Que lindo, meu Deus. Que lindo, que lindo. Eu adoro pescar. Olha para isto. Está lá outra em baixo. Olha para isto. Estão a ver aquela linha dupla a cair? É o salmoura e o peixe. Ele veio a pancada na queda, na queda.
aqui a marcação. Vou tirar a print. Peixe pequeno. Olha aí a marcação. É isto que eu estou a marcar. Este peixe está bem cocidinho ao fundo, como podem ver aí no print screen. Olha para isto. É o que eu disse, peixe de 25 cm. Fónix. Vai comer para a tua casa. Olha que peixito. Não sei se sobrevives. Tchau. Será que sobrevives? Não me parece. E sobrevive. Sabe o que é realmente importante na pesca? Barriga cheia e conforto. Só assim é que tiramos peixe. Só assim é que estamos concentrados. Top. Epá, não é para meter inveja, mas já sabem que eu trago sempre altas cenas para a pesca. Olha só. Olha só o estado desta nata. Só este barulho a estalar. Os outros irão dizer que agora já sei que vais comprar uma nata. Vais já para a estalaria depois do vídeo para comprar uma nata. Divinal. Bem, já vos mostrei o quanto é divertido pescar com a ajuda da Garmin. Agora vamos tirar uma chigan grande. Hã? Epá, não estava a filmar. Não estava a filmar e forrei esta coisinha linda. Não. Respirar fundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ia dizer que forrei no Mega Bass One Ten. E este peixe estava nos 8 metros. Ok, calma. Isto é o que dá. Queria levantar peixes de quilo e tal para dentro do barco. Isso é muito bruto. Mas assim é que eu gosto de os puxar cá para dentro, pai. Pumba! Olá! O que é que eu disse? O que é que eu disse? Que era uma questão de tempo. Tenho um motor a andar, porra. Não te esferes, por amor de Deus. Ui, que caos! Para, por favor, por favor. Para. Só te estás a magoar. Eu disse que era uma questão de tempo. Fónix, what a fight, little boy. Peixe de quilo e pouco, quilo e 200. Eu não é um espanto esta cor, olhem para isto. A parte que mais me fascina nesta Mega Bass One Ten é a parte de cima. Olha que peixinho top. Não demorou muito tempo, eu disse. Só melhor o gajo. Top. Mostrar-vos o jerk. Olhem-me só para isto. Nesta câmera é capaz de se ver melhor. Olhem-me só para estas cores, para este padrão. Top! Nesta altura do ano adoro pescar a esta hora. E se tiver ventatão... Bem, a minha ideia para hoje não correu tão bem como eu pensava, porque o lote de Lucioperca já era minúsculo, era quase o tamanho da salmoura de 6 polegadas, mas aquela Lucioperca que desceu, tipo, eu não sei de onde é que veio aquele peixe, aquela merda foi super bizarro. Eu estava nos 25 metros de profundidade, deixei cair a salmoura e ela começou a perseguir logo a partir dos 5, foi uma cena mesmo do outro mundo. Quando cheguei aqui ao pé da Carlota, encontrei o João e o Pedroso, que são subscritores, pessoal de pesca liberta, e é pessoal novo. Que nós queremos assim a libertar, ok? As suetes já chegaram, é uma ótima prenda de Natal, já disse isto, opa, namoradas e tal e mulheres, já sabem o que é que há. Namoradas e mulheres, oferecer as prendas de Natal aos pescadores, que é uma prenda top, ok? As suetes já chegaram, mandem uma mensagem no Instagram ou Facebook. Fiquem bem, até à próxima.